Então, convidamos para compor a primeira mesa técnica do Congresso, cujo tema é Envelhecimento na Era Digital, a senhora Marília Duque, pesquisadora dos impactos da alfabetização digital no envelhecimento, saúde e cidadania. Uma salva de palmas. Senhor Sérgio Grimber, atua no grupo Trabalho 60+, desde o seu início. Ativista na inclusão digital sênior, com propósito mostrando os apps ao alcance de todos, que facilitam o dia a dia e contribuem para a autoestima. Também é o fundador do grupo Ledaber. E para moderar essa mesa de debates, convido o senhor Ricardo Pessoa. Era para estar aqui com a gente também o senhor Floriano Camargos, é um idoso de 101 anos, super conectado. Ele não pôde estar aqui conosco pela dificuldade do dia, da chuva e tudo mais, mas o Ricardo vai conduzir e apresentar um vídeo também do senhor Floriano. Então, com a palavra, Ricardo Pessoa. Alô. Oi, pessoal. Boa tarde, senhor. Bom, primeiro, assim, a apresentação da Luciana foi muito curta, né? Assim, tá do lado de Marília e do Sérgio, que são dois exemplos do que a gente precisa na arena da longevidade, né? Tanto conhecimento, pesquisa, informação de boa qualidade e ação. Parar de ficar conversando e começar a executar, mudar as coisas, né? E eu queria pedir para a produção, porque o Floriano, ele não pôde vir por causa, vocês vão ver no vídeo que eu vou aqui pedir para o pessoal passar, que ele está com um headphone, porque para conversar com ele eu tinha que conversar pelo celular, porque ele falou, cara, o aparelho auditivo quebrou, não está funcionando nada direito, é melhor você falar comigo pelo telefone, liga para mim que eu atendo no Bluetooth, né? Então, vocês vão ver, pedi para o pessoal passar o vídeo, que é legal. Tem a ver com tudo que o Kalash estava comentando aqui com a vovó Neuza, que o Floriano é um pouquinho mais velho. Aliás, eu conheci o Floriano quando a gente fez esse curso da vovó Neuza de resgate e memórias autobiográficas. A gente fez ele digital, acho que foi a primeira ou a segunda vez, né? E o Floriano foi aluno da vovó Neuza. Então, você imagine uma professora que na época de 90 anos com um aluno na época de 99, né? Online, é para calar a boca dessas coisas, de ficar dizendo, ah, os idosos não podem, não sei o que, tá pronto. Então, bota uma foto dessa que encerra a conversa, né? Mas, pessoal, vocês podem passar o vídeo, por favor? Eu senti a mudança de era quando eu vi satélite e broca de dente. Porque era aquela broca. Era broca. Aquela história da deusa chinesa que o senhor tem. A deusa chinesa. Eu quando acordo, vou tomar café e falo com ela. Bom dia, minha bela deusa. Porque a gente tem sempre. Tá vendo? Tem que sempre ser galante. Galante. Então, por favor, quero 130 anos de vida, isso aí eu converso com o Alberto. Alberto, com saúde, boa qualidade de vida e alegria de viver. Certo? Felizmente, essas três coisas eu tenho. Eu tenho muita alegria de viver. Eu sou velho chato, eu gosto da vida, eu acho um prêmio. Vocês, por quê? Porque eu acho que os dias se comunicam para vocês. Isso não é uma mudança, o senhor viu? A saída do francês e a entrada do inglês? Tanto, tanto, tanto. De uma hora para outra mudou tudo. Só precisou de uma guerra. E que guerra? Pois é. O que
acha da urna eletrônica? Uma pergunta aqui. Da nossa? É. Eu acho genial. Eu acho genial. Foi uma invenção brasileira respeitável. Eu pelo menos nunca vi nada que me fizesse ter dúvida. Eu nunca deixei de votar. Só quando a gente tranca ele em casa. Eu tento 200 mil aí. Vai. Como é que foi para o senhor esse período da pandemia? Aí eu li desbragadamente. Li. Voltei a ler essa de Queiroz. A tecnologia, a velocidade. Mas isso, como é que o senhor vê isso? Como uma coisa positiva ou negativa? É positiva, lógico. Eu me sinto dinossauro toda hora. Eu não sei mais quem é velho, porque eu perdi a referência. Eu tenho 102 anos quase. Eu me acho velho. Eu gosto da vida. E outro dia falei com a Anabelle que eu vou comemorar meu aniversário só de 5 anos. A Anabelle caiu da gargalhada. Realmente eu penso isso, sai mais barato. Tem que gostar da vida e gostar de si mesmo. Antes de gostar de filho, de neto, gostar de si mesmo. Eu gosto muito de mim. Se a pessoa não gosta de si próprio, a melhor minha companhia sou eu mesmo. Eu sou de bem com a vida, sou feliz, tenho tudo que eu quero. Eu acho a vida linda, estou muito bem aqui e pretendo ficar. Hoje eu sou muito feliz, tá? Não pretendo parar de envelhecer, não. Obrigado, seu Floriano. Muito obrigado. Não. Alô? Eu não sei se vocês viram no final do vídeo, mas assim, é porque é um horror. Você fazer edição de vídeo é um inferno. Você escolher o que você vai tirar de 2 horas de conversa é difícil. Mas o final foi uma das coisas que ele fez na pandemia. Ele escreveu o livro dele, que é aquele livro que passou ali na capa, muito a ver com a história da vovó Neuza, a inspiração do resgate. E o legal é o título, né, cara? É muito legal uma pessoa ter a coragem de escrever um livro dizendo Meus Primeiros 100 Anos. Né? É muito legal. Né? Bom, mas eu queria já começar o papo tirando essa parte, assim, agradecendo mesmo a Floriano pela chance de conversar com ele, né? Porque isso é um privilégio que a gente tem que agradecer a Deus e a ele, né? Para se dignar e receber a gente. E eu queria passar a bola já direto para a Marília, porque vocês viram, né? A questão central de envelhecer, de você ter gostar de si, essa coisa toda, mas será que isso é realidade para todo mundo? Né? Marília fez uma pesquisa enorme aqui em São Paulo, que eu saiba, foi só em São Paulo. Né? A pesquisa de campo aqui, sim. Né? E eu queria que ela, é assim, o que você achou? O que você descobriu sobre a inclusão digital dos 60, 70, 80 a mais? Pergunta difícil, porque foram 4 anos de pesquisa, sendo que 16 meses de trabalho de campo, feito com pessoas idosas daqui de São Paulo. Então, vou roubar no jogo aqui da resposta do Ricardo e vou falar de 2 pontos relacionados ao vídeo do Floriano. O primeiro é que, sem dúvida nenhuma, tem a questão da atitude, frente à tecnologia, como a gente vê aqui, uma atitude altamente positiva. Mas uma coisa que eu aprendi é que, por trás de todo idoso conectado ou não conectado, tem uma história. Então, a gente precisa entender a história de cada um deles. Então, tem acesso fácil à internet, essa internet é de qualidade, mesmo há quanto tempo essa pessoa está aposentada. E por que isso é importante? Porque
o ambiente de trabalho é o lugar onde a tecnologia chega primeiro, né, de forma gratuita e cujo aprendizado se dá de forma aplicada. Outro ponto importante que vai determinar também na questão da autoestima é essa aposentadoria, ela foi gerada por medo de uma reforma da Previdência ou ela foi um produto, né, de um idadismo no mercado corporativo? A gente precisa ir um pouquinho além na questão dessa história quando a gente vai tratar da tecnologia, né? Então, essa pessoa idosa tem filho? Esse filho tem paciência ou ele não tem paciência? Aliás, esse é um ponto que eu queria pedir para você explorar, porque teve um resultado da pesquisa da Marília que foi contra o conhecimento, aquela coisa da rede de apoio, né? Essa é genial, porque a gente tem essa impressão, né? Pelo menos é o conhecimento que existia, de que a rede de apoio, que é essencial para o envelhecimento, ela vai diminuindo com o passar do tempo, né? Exatamente, esse era o segundo ponto que eu ia levantar. Tem essa premissa de que a nossa rede de apoio tende a diminuir com o envelhecimento, obviamente, né, nossos entes queridos vão morrendo, os filhos vão saindo de casa. E o que eu observei, principalmente com a questão do WhatsApp, é que essa rede ela passa a estar em expansão. E é uma rede que passa a ser não só fundamental para informação, mas também para cuidado e para o apoio. Então, é muito frequente que a rede de amigos do WhatsApp, e aí eu gosto, na minha tese, por exemplo, eu faço esse diálogo com Aristóteles, né, que fala, certamente, ninguém escolheria envelhecer sem um amigo, independente de ter qualquer outro bem, né? E uma das coisas que eu observei foi como o WhatsApp traz esses amigos, ainda que sejam amigos do WhatsApp, mas que eles estão lá conectados e que eles vão servir para tudo nessa rede de apoio. Então, essa foi uma grande descoberta. Só terminando, a gente fala muito, né? Ah, o smartphone, a tecnologia leva ao isolamento, as pessoas vão ficar isoladas, tal. O que eu aprendi, o que eu observei da perspectiva dos idosos com quem eu trabalhei foi que é o contrário, ainda bem. E essa história de criar uma rede de apoio, principalmente na pandemia, eu acho que nós todos vivenciamos isso, de como foi importante você ter acesso. Eu digo que a pandemia foi a melhor coisa que aconteceu nos meus negócios, porque eu não precisava explicar mais para ninguém para que serve o Senhor Geek, por que a inclusão digital é importante. Pronto, acabou-se esse problema, desistiu. Vamos para o próximo passo, né? E um dos exemplos maiores dessa rede de apoio, dessa necessidade de troca, dessa necessidade de sociabilizar, né, é o Sérgio, para mim. Porque o Trabalho 60, o grupo do Trabalho 60, que deve ter um monte de representantes dele aqui, olha, é um negócio fantástico, gente. Pensa, eu vi esse negócio nascendo, pô, assim, aquela história de todo mundo se encontrar e tal, e na hora que estava assim bombando, né, milhões de projetos, aí vem a pandemia, certo? E aí, o que você faz? Todo mundo trancado dentro de casa, e aí apareceu o Sérgio. Oi. É importante que a tecnologia ajude e o microfone funcione. Então, foi muito interessante a história do Trabalho 60, que é um grupo que a gente começou, eu comecei logo no início, o Eduardo Meyer começou esse grupo em 2017, e logo nas primeiras semanas eu estou lá, e a gente tinha as reuniões semanais presenciais, porque era muito importante, a gente falava, não, tem que sair do sofá. Não pode ficar em casa porque dá depressão, tem que sair do sofá. Então, as reuniões eram presenciais. Bom, já em 2017 eu já comecei a dar aula para o pessoal de e-mail e tal. Mas chegou na hora da pandemia, deu um terror. E agora? Acabou o grupo. Todo mundo tem que ficar no sofá? Não pode mais sair do sofá. E aí que a gente vê, não, vamos entrar agora com o digital e fazer através do Zoom. E olha, foi uma explosão. Todo mundo aprendeu.
Deu um bom trabalho no começo, pode ser isso, mas todo mundo aprendeu, foi tudo feito, inclusive, pela gente, por nós mesmos, todos 60 a mais, e olha o que o pessoal gostou dessa brincadeira de usar o Zoom. Nessa agora 2 anos e pouco, nós já temos mais, sei lá, 2.000 Zooms, temos mais de 15 Zooms por semana, e todo mundo se integrou e foi, e está sendo muito importante para todo mundo, e quem está entrando, quem já está lá, é muito interessante a gente olhar para trás e ver que no primeiro momento o pessoal não, olha, tem gente que nunca tinha usado o fone de ouvido. Tem gente que não foi usar a primeira vez o fone de ouvido, foi um desastre. Mas na segunda, terceira, foi ótimo. Eu queria comentar que eu fui, testemunhei muito de perto esse processo, porque o Trabalho 60 Mais foi um dos grupos que eu acompanhei durante minha pesquisa de campo. E desde lá de antes da pandemia, o esforço do Sérgio, muito grande, de fazer essa inclusão digital e de capacitar as pessoas. Mas o que aconteceu, ao contrário do esperado na pandemia, no Trabalho 60 Mais, foi o milagre da multiplicação. Multiplicação. Por quê? Porque eles se encontravam presencialmente, né, fundamentalmente presencialmente, uma vez por semana, para as atividades principais do grupo. E, de repente, vocês estavam com quantas atividades? No agora 14, tá com 18? Estou 15, flutua um pouco, mas 15 atividades. Que iam então, desde de estudo até aprofundamento de aprendizado de tecnologia, até uma coisa que, para mim, me chamou muita atenção na época, que foi o cozinhar junto. É, o cozinhar junto. Não, o cozinhar junto é um grande exemplo, além do desenho também. Como é que você vai aprender desenho via 3 telas que tem? Está até hoje, o pessoal que começou está até hoje com aula de desenho. Mas a da cozinha é muito interessante, porque tinha logo, antes da pandemia, um grande projeto. Não, vamos fazer receitas e tal. E precisa alugar o lugar, precisa ter uma cozinha industrial, como é que a gente vai fazer, isso daí vai custar, etc, etc. Com o Zoom, não, cada um fez na sua casa, foi uma diversão que um fazia, pilotava o seu fogão e os outros davam palpite. Então, não, porque na farinha, não, vou usar farinha de coco, pode? Ah, não, tem que ser farinha disso, tem que ser farinha daquilo. Olha, foi uma diversão e viabilizou tudo isso, muito bom para todo mundo, inclusive gente até do mundo inteiro, né? Isso era uma outra observação que eu ia fazer. Uma das últimas reuniões que eu participei do grupo já pelo Zoom, tinha gente da Argentina. Tem gente do Canadá. Então tem esse ponto. E fora de São Paulo. E os de Israel, que de tinha Israel. Aquele probleminha do fuso horário. Que não, a gente do Canadá com o fuso horário é o contrário. E Sérgio, uma coisa que eu não sei se você sabe, mas depois que eu terminei o doutorado, eu abri uma empresa de pesquisa e a gente fez um painel sobre o impacto de pandemia para idosos, e eu tive o prazer de entrevistar algumas pessoas que se tornaram usuárias de Zoom por sua causa, né? E elas são um exemplo muito claro de como a pandemia pode ter sido uma experiência completamente diferente para quem tinha acesso à internet e para quem conseguiu se tornar usuário do Zoom. Então, eu tive o prazer de ouvir as pessoas. Mas praticamente todo mundo conseguiu, um ou outro não, mas para quem não quer, tem gente que não gosta. Não gosta. Mas todo mundo conseguiu. E uma coisa que me dá muito, muito prazer é gente chegar para mim e falar: olha, meu neto perguntou qual é a novidade que eu tenho para hoje. Meu neto quer aprender comigo. Olha, eu tenho alto prazer para isso. Aliás, tem um outro ponto na pesquisa da Marília que é interessante, que é assim, eu achava realmente que a gente tinha, quando lá no Senior Geek, no começo, que a gente tinha que conscientizar as famílias, né? O filho, o neto, não sei o quê, que óbvio, tem que dar uma ajuda aqui pro velhinho que não sabe mexer, aquelas coisas de sempre, né? E o que você descobriu não foi isso, né? Que essa ajuda, vamos dizer assim, familiar, ela não é tão... as pessoas preferem ajuda profissional.
Isso é uma observação que é o contrário do que se espera quando a gente fala de adoção de tecnologia, e aí não só em relação aos idosos, mas de tecnologia em geral, é que essa adoção ela vai ser facilitada em primeiro lugar por familiares ou por amigos que sabem um pouco mais do que aquele novo usuário. E quando eu fui para a pesquisa de campo, isso não era verdade para esses idosos com quem eu trabalhei. Eles precisavam desesperadamente de apoios profissionais para fazer esse aprendizado, porque eles não encontravam na família uma disposição para isso. O que eles ouviam dos filhos era: ué, mas o celular é intuitivo, você não... Vai fazendo, pega ali e vai fazendo aí. Ou então: pô, mas eu já te expliquei, você não aprende, né? E uma das coisas, uma barreira primeira, né, para adoção de tecnologia é a autoestima. Né? Então, você está ouvindo de uma pessoa dentro da sua casa que, não, isso aqui vai fazendo. Se você não está fazendo, é que você não consegue. Então, isso é problemático e leva as pessoas idosas, ao contrário do que se espera, a procurar profissionais. E aí, vou puxar a orelha aqui um minuto da geração canguru, né? Daqueles filhos que, inclusive, moram junto com os pais idosos, né? Que muitas vezes não ensinam tecnologia, porque tecnologia também é poder. Né? Então, o filho fica com poder, o pai tem a casa, que é o que dá autoridade ao pai, mas a tecnologia fica com o filho. Então, a gente também observa essas disputas de poder. Não, é muito interessante, inclusive, quando agora voltei, até estou dando um pouco de aula presencial agora, até tem que reacostumar com isso. E outro dia tinha um senhor muito interessado, só que ele estava com dificuldade com o celularzinho dele. Eu falei: mas qual é o seu celular? Ah, não, é que me deram da minha neta, sabe? Mas eu consegui que ele tenha um celular novo, ele está feliz. Isso é um problema gravíssimo, o Ricardo vai comentar aí também. Não, tem umas questões que as pessoas... eu acho que assim... a experiência que a gente teve, né, no Senior Geek. Primeira coisa, medo. Né? A gente fez uma vez um evento sobre tecnologia, 5G, aquelas coisas que a Neuza estava falando aqui, para explicar isso em português, não em tecniquês. Né? E aí o cara falou com um negócio que eu achei genial. Ele falou assim: o problema é isso, jovem, adulto, tanto faz, né? Velho, novo. A gente tem a mania de chamar de tecnologia e, portanto, ter reverência por tudo aquilo que não existia quando a gente nasceu, tá certo? Porque você não sabe como é que a energia elétrica é gerada, você não sabe como ela sai de Itaipu, chega na sua casa, você não sabe como é que ela é transformada em energia cinética no liquidificador, mas você faz suco verde todo dia de manhã, tá certo? Por que danados com celular e computador tem que ser diferente? Né? Esse é o primeiro erro, assim, a primeira coisa, essa reverência toda. Segundo, outra coisa que foi muito comum é o medo, né? E que tem a ver com isso que você estava falando, as pessoas ficam dizendo, criando essa aura e tal. Bicho, o seguinte, tá certo? Numa boa, se essas coisas fossem difíceis, eu ia ter 1 bilhão de usuários. Numa boa, tá certo? É impossível ter 1 bilhão de gênio, tá certo? Não dá, só tem 1 bilhão de usuários porque é estupidamente fácil, tá certo? Essa é a primeira questão. E outra, né? O que pode acontecer de pior? Nada. Pior que pode acontecer é nada. Você queria fazer uma coisa, não vai conseguir, mas não vai quebrar o seu celular, não vai sumir. A não ser agora, o Sérgio, quando eu estava comentando isso com o Sérgio antes dessa conversa, o Sérgio levantou uma coisa que tem um medo que é real ao mesmo tempo, né? Que é a história do banco, né? Que você estava comentando. Tem a história do banco, que realmente o banco passou a responsabilidade que era do caixa, que tinha o treinamento, para a gente. Então, essa é uma questão que realmente pode dar medo. Mas é um detalhe que se convive com isto. E uma coisa que eu também quero, não posso deixar de falar, que o Grupo Trabalho 60 é um grupo. Então, a gente não dá para fazer nada sozinho. Então, tem uma participação de várias pessoas do grupo, foram muito importantes para todas as fases do como a gente está agora, e isso tem que ser sempre lembrado, que sozinho a gente não consegue
fazer muita coisa. Isso é o que a gente aprende estando no grupo, que é super legal. E também quero falar um ponto que até uma pessoa, uma das primeiras alunas minhas, falou que eu acho que é super importante, que a gente tem uma técnica chamada, que ela chamou de 1, 2, 3. Porque sempre que eu vou mostrar alguma coisa, todo mundo fala, no meu não tem. Não sei se aconteceu com você. Não, então você vai fazer, olha, clica ali. Não, no meu não tem. Aí eu falo, tem. Aí o pessoal fala, e aí vem aquela palavra mágica que é sempre a mesma. Ah. Porque achou. E aí no 3 faz. Mas é sempre assim, e é bom que isso tire o medo do pessoal. Eu queria comentar um pouquinho também essa questão do medo, que o medo é muito comprometedor da adoção de tecnologia, porque a gente foi lembrado hoje que ainda somos humanos, né? Então, se a gente pensar, né, no método mais eficiente que a gente tem de aprendizagem, é a tentativa e o erro. Então, quando a gente tem medo de tentar, de efetivamente se lançar, né, no caso, num smartphone, a gente fica com o aprendizado comprometido. Agora, uma coisa que a gente tem falado também desde daqui da abertura do Congresso é que o acesso, né, à tecnologia, acesso à internet e você ter um smartphone em si é só o primeiro desafio, né? O Sérgio estava lembrando aqui da questão da segurança financeira, né? A questão dos letramentos ou das literacias, eles são um passo seguinte, é um passo que também o Ricardo ajuda, né? Colabora, né? Nessa capacitação, que além de, eu estou conectado, né? Mas tá bom, o que se faz com isso? Né? E qual é a responsabilidade sobre isso, que também é muito importante. E a gente também tem que sempre pensar que o equipamento tem que ser confortável para a gente. Existe uma questão de custo, mas não é só isso. Porque tem gente realmente com o telefoninho pequeno, com a telinha pequena, fica meio difícil de enxergar. Às vezes você fala, olha, usa o computador, porque é uma tela maior. Então, não é só porque, não, vou ter um smartphone qualquer que vai resolver. A gente também tem que ver o nosso conforto. Isso é muito importante. Tem outro ponto que eu acho que é bem relevante em função da história. O que a gente está discutindo é, número um, tá certo? Só para simplificar. Número um, o mundo vai ficar cada vez mais conectado, o imperativo de digitalização é inexorável, não tem para onde, tá certo? Então, ou você se integra nisso, ou você vai ter, como consequência, menos saúde, menos trabalho e menos sociabilidade. Por tudo que a gente já ouviu nesse seminário aqui no Congresso, essa junção de você não ter estas três coisas, tem um resultado só, você para de envelhecer, tá certo? Vai para a cova. De envelhecer ativamente, ativamente, né? Ou com autonomia. Para, né? Eu queria fazer um gancho aí disso que você falou. Até encontrei a professora Ieda Duarte, que é quem coordena o Estudo Sábio aqui em São Paulo. Falei para ela, vou falar de você na minha fala. Porque ela falou uma coisa interessante no sábado, que ela disse que a gente está num momento, vamos chamar assim, né, de duas eras. A era do envelhecimento e a era da digitalização. E que isso não vai mudar, né? E aí a gente tem aqui, né, a gente está falando, o Sérgio está lembrando da necessidade de uma qualidade de aparelho, eu já vou entrar aqui na necessidade de que os desenhos das interfaces, que os aplicativos e os sites também levem em considerações especificidades que são, sim, de um usuário 60+ e 80+, e pensando, né, que a digitalização não tem volta, que o envelhecimento não tem volta, né? A gente está caminhando também para o envelhecimento populacional. Quando a gente chega nesse ponto que o Ricardo falou, né, não tem que ir, senão não vai, a gente também tem duas perspectivas, né? A gente está aqui, por exemplo, hoje numa mesa que chama envelhecimento na era digital. Mas a gente bem poderia estar numa mesa que se chamasse digitalização na era do envelhecimento. Então, assim, são duas perspectivas. Muito bom, muito bom, muito bom. Colocar o usuário idoso como centro desse processo todo de digitalização. Isso aí não é pedir demais, não. Se a gente considerar que a população idosa está se desenhando, né, como o grupo etário que mais cresce,
E se a gente considerar dentro dos termos, né, do design aí como um usuário prioritário, não é nada demais pensar na perspectiva da gente criar ambientes digitais que são inclusivos por si, né, que trazem todos os elementos para esse conforto, né, que o Sérgio fala. É preciso estar confortável. Sim, é preciso estar confortável. É preciso que o aplicativo tenha uma fonte que o usuário 60+, 80+, consiga ler, que tenha um contraste de tela que facilite a leitura. É preciso estar confortável. E assim, essa coisa do design, ela não se restringe ao mundo digital. Essa coisa do design ser adequado para essa população crescente é uma necessidade na tampa da desgraça daquele spot de azeitona que para abrir não tem jeito, tá certo? É um horror, né? É a coisa de sabão em pó que você corta, sobra aquela beirinha, corta o dedo. Tá certo? São coisas que assim, é uma questão de pensar, de colocar, botar na cabeça que os 60+, são quem tem dinheiro no país, tá certo? Primeira coisa, se é eles que têm dinheiro, eles que compram, faz aquele marketing danado pro cara lá, aí vai, marketing, não, vamos fazer, aí o menino vai lá e compra uma camiseta, o velho vai lá e compra presente para a família inteira, essa é a diferença. Um fica querendo uma bicicleta, o outro vai lá e compra um carro. Eu não sei se vocês viram um depoimento do Paulo Bertolucci há pouco tempo atrás, que ele ficou indignado com a Mitsubishi. Ele foi lá comprar um carro, não sei o quê, tará. O cara não falava com ele. Pô, o carro era para ele, ele que estava pagando, ele que ia dirigir, e o cara não falava, os vendedores não falavam com ele, falavam com o filho. O filho falava, não, mas é dele. E o cara voltava a falar com ele. Sabe, isso tem que mudar, essa postura etarista tem que mudar. Que, aliás, é outra questão que a Marília levantou na nossa conversa prévia, que eu acho que vale a pena trazer aqui, que é o etarismo, a linguagem se torna uma barreira. Você vai explicar uma coisa de tecnologia, por exemplo, a nuvem, né? Nuvem, o que é a nuvem, tararau, tararau. Pô, é muito mais fácil lembrar do tempo do 360 da IBM, daqueles computadores mainframe, todo mundo sabia o que era. Lembra daquilo? Não tem mais, aquele negócio ficou lá, está longe e você está com seu terminalzinho aqui. É muito mais simples de entender, é tão mais fácil de falar as coisas como são. Só que se cria toda uma linguagem para gerar uma importância que não tem, uma dificuldade que não existe, e acaba criando uma barreira de... Assim, eu nunca tinha visto alguém comentar isso como uma forma de etarismo, isso eu não tinha... A linguagem é uma forma de poder, né? Então, assim, quando a gente fala, ah, é fácil, é só precisa dar um Google e fazer um download num aplicativo, mas o Google, tudo bem, a gente pode até estar vendo falar, mas assim, o que é um download? Né? O que é um aplicativo? E é interessante, porque assim, eu lembro o Senhor Geek lá nos primórdios da civilização, que uma das missões que eles tinham era justamente essa, desmistificar a linguagem. Porque quando vocês faziam aqueles encontros de apresentar o que é blockchain, né? O que é isso, o que nem é o escopo direto da entrega de vocês, mas naquela época tinha um objetivo que era esse. Não, porque eu quero que se o neto estiver falando sobre isso durante o jantar, a pessoa idosa possa participar. Que é um pouquinho do que a gente ouviu antes aqui, né? Eu não sei de nada profundamente, mas eu procuro ter um certo conhecimento abrangente para que eu possa participar da conversa. E essa conversa da tecnologia também exige isso, ela tem que ser acessível também, porque senão você não só tem mais dificuldades para se tornar um usuário, como você fica excluído da conversa. Imagina você senta para conversar com seu neto, com seu bisneto, e lá, o que vai rolar, né, de conversa? Isso é super importante. Porque o problema é que a gente, na nossa faixa etária, não teve um treinamento básico do que é a interface, por exemplo, agora do celular.
Então, a maioria do pessoal não sabe para que que serve, o que que é cada ícone aquele. Ah, é um aplicativo. Ah, um ícone é um aplicativo. Ah, legal. Quando você precisar de colocar um novo, você vai na tua, numa Play, chama Play Store, chama Apple Store. E se você está com a tela primeira, que está muito poluída, ah, mas eu não sei para que serve, tira. Vamos, é super importante ensinar que cada um pode acertar a sua tela do jeito que achar confortável para você. Isso é um dos pontos que eu acho que é um dos primórdios, um primeiro passo para o pessoal se entender e aí ter domínio da tecnologia. É, esse negócio é engraçado, porque uma das primeiras coisas que eu fiz, como já pré-Senior Geek até, foi um curso que chamava Você 2.0, que a gente começou achando que era para os 60 a mais, né? Esse é o público-alvo que a gente tinha pensado, era os 60 a mais. E a gente descobriu que a partir dos 40 já era necessário, porque é uma proliferação de termos, exatamente, de cor, de assuntos. E na área de trabalho, de negócio, então, aí é que endoida, entendeu? Eu me lembro que a gente fez uma nuvem de palavras, eu botei na primeira turma, pedi para os caras identificarem o que eles sabiam, o que eles não sabiam. Assim, diferentemente, tá certo? Lógico, cada um tinha falhas em um ponto ou no outro, mas todos não entendiam nem a metade das palavras que estavam lá. E não era... Eu achava esquisitíssimo, porque como eu trabalhava com startup, para mim aquilo ali era dia a dia. E um cara que era diretor de TI, pô, tinha obrigação de saber isso. Não, ninguém tem obrigação de saber nada, tá certo? Essa é a verdade. E saber alguma coisa já é complicado, por um simples motivo de que, assim, a nossa capacidade de atenção e de processamento... ela é limitada, mas o fluxo de informação, como é hoje, ele é sobre-humano. Então, assim, a gente também não pode ter a pretensão de que a gente vai saber tudo, né? Não, isso nunca, né? Nunca entendo. Mas é uma angústia. Aquela porque figura, você está sempre alguma coisa, alguma palavra que você ainda não sabe, algum aplicativo que você ainda não conhece, e que também tem algo aí de aceitável, né? A gente tem um trabalho, né, de combater etarismo, mas tem um monte de gente que faz parte dessa trincheira aqui, de parar de achar que as pessoas, porque têm uma determinada idade, têm um determinado comportamento, né, ou têm determinada limitação, ou determinada característica, porque isso é simplesmente estupidez, é uma generalização que não existe. Né. Mas quando você fala de etarismo, desse preconceito do trabalho e tararau, principalmente no trabalho, isso tem que acabar, gente. Pelo amor de Deus, tá certo? Não vai ter jovem para contratar, ponto, tá certo? Não vai ter. Hoje o Brasil é uma desgraça. Todo mundo que tem uma empresa sabe disso. A gente quer contratar uma mão de obra especializada, a gente se mata para achar um cara bom. Mas isso não é só de empresa, não. Se você contrata um eletricista, o cara deixa a sua casa com outro curto-circuito. Se você contrata um encanador, o cara deixa a torneira pingando, tá? Isso é a realidade brasileira. Aí você pega um cara de 45, 50 anos, que tem pelo menos mais uns 30 anos pela frente de vida produtiva, né? Aí você sucateia o cara. Não parece uma coisa meio... Isso é um ponto até que me chocou muito no começo da minha pesquisa. Eu me refiro a todas... Eu trabalhei com pessoas de 50 a 77 anos. Mas eu me refiro a elas todas como pessoas idosas. Por quê? Porque quando você vai conversar com a pessoa de 50 anos, ela fala, eu já sou tratado como uma pessoa idosa. Eu já estou sendo mandado embora do meu trabalho como se eu fosse uma pessoa idosa. Né? Só para dizer que tem umas coisas que a gente jamais esquece, né? Ontem, quando eu estava numa outra feira, que eu tenho trabalho com outras coisas, estava numa outra feira e tal, entrou um cara, mas bem novo, e meu sapato estava desamarrado. O cara, o senhor quer que eu amarre seu sapato? Não, senhor. Não, senhor, pode se levantar. Ah, pô. Não, levantar no metrô já foi traumático, né? Você entra no metrô, o cara se levanta, né? Fiquei traumatizado a primeira vez. Na segunda, falei, dá licença. Aproveita. Dá licença, levanta que a cadeira é minha, né? Mas... E a gente queria, na verdade, assim, o que a gente queria mais é ouvir vocês.
A gente queria mais é saber o que, que vocês querem saber dessa história da gente, né? Do ladinho de história que a gente sabe, que é muito pouco. Agora, por favor, vocês é que têm a palavra. Não sejam tímidos. Tá bom. A Nilceia tá falando dessa pesquisa que eu fiz já pós-doutorado, que a gente fez algumas perguntas, mas ao final da entrevista a gente perguntava às pessoas idosas se elas tivessem oportunidade de ficar à frente de um gestor público, que conselho elas dariam, né? E a gente recolheu diversos. Esse material, inclusive, ele tem download gratuito, né? Vocês podem acessar ele gratuitamente. Mas entre os pontos principais, o primeiro teve a questão de qualidade de internet. É gritante como a experiência do usuário de internet pode ser diferente dependendo de onde ele estiver, por exemplo, no território de São Paulo. Com quantas mil outras pessoas ele está dividindo uma antena? Né, a questão de custo disso. Um outro ponto que foi levantado foi a necessidade de ter mais cursos para as pessoas idosas, cursos de tecnologia. Uma reclamação constante é por que, que quando tem um curso de smartphone ou quando tem um curso de WhatsApp, né, para a pessoa idosa, só tem o nível básico? Por que, que não tem vários cursos? Não estou falando do seu. Mas eu digo assim, dentro da perspectiva de quem vai procurar esses cursos na agenda de políticas públicas, né? De ter coisas, por exemplo, que vão ensinar como mexer num GovBR, que vão ensinar mais profundamente essa questão do letramento digital e financeiro que você falou. Um outro ponto também que acho que toca bastante, que a gente tem falado até agora, é a necessidade de envolver usuários reais no desenvolvimento de interface. Então, já foi muito bem falado a questão de que, assim, nossa, parece que a pessoa que está desenvolvendo não botou na mão de uma pessoa que tem um pouco mais de dificuldade de visão, né? Tem uma série... E, assim, vamos combinar que a gente fica falando o design para o 60+, para o 80+, mas do mesmo jeito que a Soninha estava falando aqui um pouquinho antes, né? O ônibus com a entrada acessível, ele beneficia a todos, né? Então, quando a gente está falando aqui de envolver um usuário, né, idoso, um usuário real, é porque ele também vai estar lá fazendo parte. Ele também é, por exemplo, um usuário do GovBR. Né? Quando você vai ver lá os perfis que foram criados para facilitar a navegação, você não tem o da pessoa idosa, você tem o do aposentado. E aí, se você entra lá na interface com o aposentado e entra na interface com o estudante, é a mesma interface. Por quê? Né? Isso é uma falta de cuidado. E esse foi um dos conselhos que foi dado também nessa pesquisa que a Nilceia se refere. Só complementando, um ponto também muito importante, que a intergeracionalidade é fundamental, é muito importante, mas precisa ter uma orientação de alguém da faixa etária para poder ensinar do jeito que o pessoal vai entender, não do jeito que o jovem super ligadão vai entender. Isso faz toda a diferença. Ari, você não ia ficar calado, né, Ari? Bom, para quem não conhece, Ari é um dos fundadores do grupo 60+, é o cara de novidades tecnológicas.
E se vocês acompanharem a rede do Senhor Geek, ele é o cara que publica 95% das notícias que saem no Senhor Geek. Obrigado, obrigado. Vamos lá. Eu não vou perder a oportunidade, já que está aqui, né? Sérgio, né? Ricardo, Marília e a Luciana, de falar que em agosto de 2020, julho, agosto, a gente soltou um manifesto chamado Pela Expansão Acelerada da Banda Larga Residencial no Brasil. E por que que a gente soltou esse manifesto? Na hora que a pandemia começou, a gente sacou, fazendo os nossos zooms, que se a pessoa não tem uma banda larga residencial razoável na casa dela, ela não pode fazer zoom. Nós fizemos 1.200 zooms até agora, 1.500, porque a gente tem banda larga residencial de qualidade e a gente pode pagar. Mas 70, 80% das pessoas não tem. Até hoje, faz 2 anos que a gente soltou esse manifesto. E eu fiquei surpreso, porque eu imaginava que eu ia ter 1 milhão de assinaturas no Avaaz, né? Devia ter posto, acho que no change.org. E aí não teve 1 milhão de assinaturas, teve 300. Falei, mas pera um pouquinho, as pessoas não perceberam a urgência de que a pessoa hoje só trabalha, só estuda, só compra, só se comunica, só faz uma consulta médica se ela tiver uma banda larga para ela fazer domingo à noite na casa dela? Não adianta ter um ponto de Wi-Fi na praça, ela não vai à meia-noite na praça, né? Então, Wi-Fi público é legal, mas não resolve. Queria que vocês comentassem isso. Ó, cara, eu acho o seguinte, na casa, assim, além do Senhor Geek, o Senhor Geek hoje é um projeto da Casa Cefra, né? E na Casa Cefra a gente tem uma atuação muito forte no Rio Grande do Norte com o fomento de negócios de impacto social. Então, essa coisa da inclusão, de incluir os, sabe, assim, pegar a molecada da favela, trazer para dentro da sociedade, dar sonho para essas crianças, e ao mesmo tempo trabalhar os mais velhos para que eles permaneçam produtivos, permaneçam conectados, é um problemão, como os outros do que a gente tem no Brasil. Acesso é um. Porque mesmo quando você tem acesso, aquilo que o Sérgio estava falando, você tem o diabo de um telefone que você nem enxerga o número, né? Então, assim, é mais que isso. Tem que ter uma política pública para isso. Tem que ter. Assim, eu acho assim, eu me lembro quando você lançou o manifesto e tal, e realmente, a impressão é, gente, se a gente não se organiza, né? Vocês acham o quê? Que alguém vai se organizar pela gente? Uma coisa que eu entendo muito que o que o Ari está falando, eu falo muito a frase que tem que ter um olho no gato e outro na frigideira. Porque quando a gente está numa acelerada digitalização de serviços fundamentais para a vida na cidade, e a gente tem aí uma estratégia digital de digitalização de todos os 100% dos serviços federais até final desse ano, quando você tem uma estratégia digital agressiva desse porte, você tem que ter, em contrapartida, essa, primeiro, alguma conexão à internet, segundo, uma conexão de qualidade, né? Porque senão a gente não está mais falando de exclusão digital, a gente está falando de exclusão social, a gente está falando de perder aquilo que vai passar a mediar o nosso direito à cidadania, né? Então, essa é uma questão muito, muito grave, por isso que eu falo, é um olho no gato, outro na frigideira. Então, assim, tem que controlar as duas coisas, o processo de digitalização, mas essa digitalização é para quem? Onde estão as pessoas que vão se beneficiar dela, em que estado elas estão, com que acesso elas estão? Então, é um olho no gato, um olho na frigideira. Estou com uma fome aqui falando do olho no gato. Boa tarde. Boa tarde. Meu nome é Wagner. Um ponto que me chamou muita atenção, até por participar de um grupo de idosos, né, numa psicoterapia, é a famosa frase da geração canguru, a colega citou, e o exemplo do companheiro ali, que quando você tem o dinheiro, né, você vai, porque antigamente a gente pegava o nosso filho, ia lá, comprava aquela bicicleta, né, depois, posteriormente, comprava
as roupas. Hoje esse papel é invertido, né? Porque o que que acontece? Eu sinto isso lá na terapia de grupo, né? Um dos fatores muito grandes é a depressão, porque o processo, como ela falou, está num processo de inversão, onde a gente perde o poder, né? O idoso perde o poder. O que que se pode fazer para se reverter essa causa? Por exemplo, vai se comprar um celular, a gente leva um jovem, ele fala assim, esse aí só não vai conseguir mexer nisso aí. Você vai comprar uma roupa, ele fala, não, peraí, essa roupa aí não, essa é para jovem, não é para você. Como proceder, né, um trabalho com essa equipe aí de 60 a mais, de reverter essa situação no quadro da geração prateada? Aí eu acho que realmente a gente faz isso lá no Trabalho 60, de reunir pessoas dessa faixa etária e todo mundo vê que é possível pelo exemplo de outros. Então, é uma questão, inclusive, de um treinamento, da pessoa falar, não, eu quero fazer, eu vou fazer, e você vê que outros conseguem, eu vou conseguir mesmo, e consegue. Eu acho que um ponto chave também é, acho que talvez poder, né? Eu usei a palavra poder, falei que a tecnologia entrava em disputas de poder dentro da família, mas acho que talvez essa posse do poder, né? O poder vai ser de lá deles ou nossos, né? Talvez a gente tenha em primeiro lugar que abandonar isso e pensar numa distribuição de poder, né? Num acesso. Sabe o que eu acho de verdade? Numa boa, Wagner, você lembra de Eleonora Roosevelt? Tá certo? Você lembra daquela frase dela? Ninguém faz com você aquilo que você deixou fazer. Tá certo? A primeira coisa que tem que estar na cabeça da pessoa que está nessa situação é falar, cara, você está deixando isso acontecer. Quem está deixando isso fazer é você. Ninguém faz com você, ninguém lhe humilha se você não deixa. Ninguém lhe deixa de bota para baixo se você não quer. Você está sendo cúmplice disso. Agora, eu entendo que isso é um... Eu tive casos de depressão muito perto de mim. Tá, né? É uma construção tão lenta e tão gradual que quando você vê, você esquece como a pessoa era. A pessoa vai se deprimindo e acaba morrendo. E eu acho realmente assim, olha, por mais que me chame de maluco, eu acho que tem que trabalhar. De todas as formas que eu vejo de sociabilização e tal, a melhor delas é o trabalho. Se for remunerado, melhor ainda, né? Mas mesmo que não seja trabalho, que é sociabilidade, é manter a cabeça funcionando, é ter um motivo para acordar de manhã, é ver que tem gente com muito problema muito maior do que o seu, tá certo? Essas coisas são importantes, aquilo que Neuza faz. Pô, hoje eu fui almoçar com Neuza, eu queria levar a comida do iFood, né? Então, vou levar uma comida do iFood, a gente come, quando eu vejo, não, o iFood só começa a entregar, abre 11 horas, falei, pô, danou-se, né? Não vai dar tempo, chegar aqui meio-dia. Eu chego na casa dela, tem um almoço pronto, cara. Pô, é muito legal. Você chega na casa do Floriano, você ouve um cara de 102 anos dizendo, cara, eu gosto de viver, acho a vida legal, não quero ir embora, fica tirando piada. Tem muita coisa assim, essas pessoas são verdadeiras inspirações para a gente, né? Que não baixam a cabeça, né? Você viu o Kalash aqui tentando botar as perguntas nela, a fala é minha, né? Eu vou fazer um pormenor aqui na fala do Ricardo, porque eu concordo totalmente. Na minha pesquisa em particular, o trabalho tem um impacto muito forte, não só por essa questão de resgate de autoestima, de utilidade, da própria atividade, mas também por causa do contexto cultural de São Paulo, onde o trabalho é aquilo que conecta as pessoas, né? A gente recebeu migrações de diversos países, de diversos estados, e o trabalho é aquilo que confere a gente a cidadania de São Paulo, né? Eu estou trabalhando, então, entre as pessoas que eu entrevistei e com quem eu trabalhei, o trabalho é fundamental para essa saúde mental e para essa autoestima. Mas eu sempre fico um pouquinho arrepiada e acho que a gente tem que sempre tomar muito cuidado quando a gente põe toda a responsabilidade em cima do idoso. Então, você só se sujeita a isso se quer, você só envelhece assim, assado se quiser.
É claro, eu acho que eu abri a minha fala hoje falando disso, que tem muito da atitude, né? Tem muito da sua atitude em relação ao envelhecimento, em relação à sua família, em relação ao seu trabalho, em relação ao seu propósito de vida, ao que você vai fazer a partir dali, de se reinventar, né? Adoro essa palavra de se reinventar, como é que vai se reinventar, mas assim, a gente tem que ter muito cuidado também na construção da velhice como uma meritocracia, sabe? De, não, qualquer um pode não, envelhecer aqui, de um né, jeito ou de outro, porque assim, a história de vida de uma pessoa vai determinar entradas na velhice muito diferentes. Claro, tudo é um jogo, né, que a gente pode lutar para ganhar, mas assim, eu fico um pouco receosa de falar, não, o idoso que não se cuidou, o idoso que não quer saber, é tudo culpa do idoso, eu fico um pouco, não, peraí, não é bem assim. Né? Não, mas eu vejo também, não, realmente, que as pessoas que participam desses grupos, dessa faixa etária, com pessoas dessa faixa etária, crescem bastante, ficam muito mais, rapidamente ficam muito bonitas. Mais alegres, bonitas, e inclusive agora se consegue usar pelo Zoom, que às vezes o pessoal fala, ih, está chovendo, não vou, estou com preguiça, não conheço ninguém para ficar lá perto. Pelo digital, tem todo esse jeito de se proteger e nos primeiros momentos faz a diferença. Pessoal, já estão puxando a orelha da gente aqui, dizendo que tem um minuto. Então, dá para fazer uma perguntinha aí, Ricardo? Lógico. Aqui. Tudo bem? Tudo bom, André? Tá, eu só queria fazer um depoimento, né? Porque eu falei em casa que eu estava vindo com um fórum de longevidade. Tá, e eu sou um cara hiperativo, né? Você me conhece há bastante tempo. E a filha falou, é longevidade, pai. Cara, eu tenho 65 anos, a única coisa que eu não faço é subir no telhado, porque eu posso cair e o físico já não ajuda. Tá, eu estou muito produtivo, estou trabalhando com o terceiro setor, estou trabalhando um monte de coisa. Tá, e aí eu, pensando na questão tecnológica, né, eu estou estudando agora a Web 3.0, estou pensando em lançar um projeto de tokenização. Tá, como é que isso chega para a terceira idade? Como é que isso chega, tá, para o velho? Como é que você fala de Web 3.0 para o velho? Olha, primeiro que essa questão não se restringe aos mais velhos, né, André? Como convenhamos, porque 90% das pessoas com quem eu converso de tecnologia não tem a menor noção, os caras não sabem nem quando é que acaba o computador e quando começa a internet, né? Então, é uma questão geral, não é dos mais velhos, né? Então, acho que assim, tem um ponto central que é essa, assim, a falta de educação, né? Assim, de conhecimento, de treinamento, de capacitação. Mas eu acho que assim, o ponto principal assim, de ensinar é aquilo que o Sérgio falou. Me desculpe, tá certo? Eu trabalho com tecnologia desde sempre, a minha vida inteira profissional, né? Não tem nada de muito novo, né? Na verdade, são jeitos diferentes de fazer coisas que a gente já fazia antes. Desculpa, mas eu não sei o que é. Não, desculpa, mas eu não sei o que é Web 3.0. Pergunte para o Daí, que ele inventou o nome, tem que ser responsável para responder. Ricardo, a gente só precisa encerrar. Tá mandando a gente embora. Né? Não, mas a gente vê como o termo é cruel, né? Eu vou terminar um painel sobre envelhecimento na era digital com uma pergunta cujo termo eu não conheço. Isso sempre acontece, sempre tem coisa nova, isso é muito bom. Agora, só quero deixar aqui uma mensagem que, como a Marília falou no começo, a tecnologia nos aproxima. E sem tecnologia fica bem mais difícil atualmente, mas nada de extremos também. Eu acho que o trabalho 60 mais, já terminando, Luciana, que a Luciana falou do Instagram, né, e das redes sociais, acho que eu posso falar também, né? Acho que é @trabalho60. Trabalho 60. Veja na internet Trabalho 60 Mais, a gente está lançando o nosso site trabalho60mais.com.br, mas por enquanto isso vai, próxima semana já vai estar no ar. Por enquanto é Trabalho 60 Mais, vocês acham a gente.
Eu estou falando termos... isso só para dizer que é um excelente primeiro passo, sabe? Um primeiro caminho. Se alguém estiver buscando algum jeito de entrar num grupo que tem alguma atividade ou que faz algum trabalho, eles têm um monte, né? Ricardo também tem aqui do Senior Geek, também é uma coisa bem que legal, eu indico. Cinema, né? Coisas normais. Posso falar, gente? Posso falar? O seguinte, que já estou... em termos mais palpáveis, acredito que vocês já acabaram de falar, porque dizer assim, entrar na tecnologia, nisto, conhecer, não é? Mas e aí, onde? Ou seja, parece que continua essa questão do autossuficiente, ou seja, do intuitivo dentro da tecnologia ou dentro de todas as outras atividades. Então, agora já, com essa divulgação do Trabalho 60+, de, eventualmente de outras plataformas, mas de uma maneira mais concreta para as pessoas poderem ir, buscar e acertar. Senão fica alguma coisa assim muito no ar, sabe? Então, por exemplo, onde que se encontram essas possibilidades dessa inserção digital e desses outros cursos que o Trabalho 60 e outros grupos oferecem, de uma maneira mais palpável, clara e acessível? Entrar na internet, que se você souber, né? Chegar ali na barra do... meter no Google ali, que é letramento digital, vai vir quilos de possibilidades. O Sistema S, por exemplo, a gente tem um programa com o Sistema S lá no Rio Grande do Norte. Né? A gente fez um acordo com o Sebrae, estamos vendo se vai estender para o Sebrae de Pernambuco, para exatamente dar letramento digital para os 50+. Né? Beabá, pegar pela mão do comecinho e levar para dentro. Né? E depois complementar com outro aspecto que é relevante nessa coisa, que é trabalhar. Né? Legal, você aprende um monte de coisa e você vai fazer o que com isso? E trabalhar, gente, não é aquele trabalho de 8 às 6 e ter que suar e peraí, peraí. Não, trabalhar é ter alguma coisa que lhe dê motivo para levantar de manhã e você fazer uma coisa com prazer. Né? Seja para uma causa social, seja para um trabalho mesmo para complementar a renda porque você precisa, seja o que for. Mas é necessário, então tem esses programas, essas entidades, por exemplo, o SESC está aqui, é outro que tem programas bons, a Mais Vivo, a Mature, cada um tem um jeitinho, mas tem muitas possibilidades. O que precisa é ter curiosidade e vontade de ir atrás, né? Mas realmente, boa categoria, ótimo, são os do Trabalho 60+. Não vamos esquecer disso. Bom, tchau, tchau. Eu sei que a mesa está ótima, mas infelizmente a gente tem horário, porque depois do nosso tem outro, enfim. Queria agradecer muito a presença de todos que fizeram parte desse painel e convidamos para que continuem acompanhando o nosso evento da plateia. Eu queria aproveitar, enquanto o pessoal vai colocar mais uma cadeira aqui para o próximo painel, e fazer dois sorteios. Como eu não tenho o número de vocês, nome, eu vou pegar aqui alguns nome que está aqui no livro para saber quem é. Se tem alguém com esse nome, aí fica para a pessoa. Então, o primeiro é O Brilho das Velhices LGBT+. Do Luiz Baron, do Carlos Eduardo Henning, Sandra Regina Mota Ortiz. Eu queria saber se tem alguém aqui chamada Regina. Então... E o outro é Revolução 50+. Que foi, as prefaciadoras foram Márcia Tavares e Beia Carvalho. Alguém tem o sobrenome Carvalho? Tem? Então...